Muito bem, estamos aqui no bairro América, em Aracaju, Sergipe, para nós fazermos essa gravação. Traz por título este hino A Solução, uma composição de Edson Dantas, é claro, na inspiração do Espírito Santo. Quero dedicar essa faixa musical para todos que ainda não aceitaram Jesus. E que Deus abençoe o cinegrafista aí, o Ricard Dantas. Especialmente para você, com muito carinho.